irmãs e irmãos queridos de nossas almas. Que a paz que o Divino Mestre Jesus ligou a seus discípulos quando ele disse: a minha paz vos deixo, a minha paz vos dou, possa continuar entre nós, hoje e sempre. Estamos reunidos mais uma vez para o nosso encontro virtual da Associação Espírita Nosso Lar, com muita alegria e com muita saudade. E o nosso tema de hoje é dor e sofrimento, origens e superação. E ele é baseado no livro Plenitude, de Joana de Ângeles, esta maravilha, com psicografia de Divaldo Pereira Franco. Este livro é uma das maiores maravilhas que já passou pelos meus olhos. É uma síntese maravilhosa de tudo que a doutrina nos mostra e de conhecimentos que abrangem os mais variados aspectos da nossa vida e são um roteiro seguro para todos nós. Muita alegria. Vamos elevar os nossos pensamentos a Deus nesse momento. Mestre Senhor Jesus, nosso modelo, nosso guia, nós vos agradecemos, Senhor, por todas as bênçãos que recebemos, louvando a Deus, nosso Pai, pela vida imortal que nos deu, e agradecidos por todas as oportunidades de evolução que temos tido em nosso espírito. Nós vos agradecemos, Senhor Jesus, por essa oportunidade, desta conversação com os irmãos de nosso lar e com outros irmãos queridos também, em que possamos dar, Senhor, uma conversação a respeito de dor e sofrimento, de suas origens e suas causas. Para tanto, Senhor, pedimos a inspiração dos vossos mensageiros de luz, espíritos benfeitores, mentores, instrutores e nossos protetores. Que possamos todos reunidos num só pensamento, num só coração, receber essas sementes de amor e de luz que emanam da obra de nossa querida Joana de Ângeles e que possam frutificar em nosso coração em frondosas árvores de paz e de harmonia interior. Gratidão, Senhor. Gratidão, senhores. Assim seja. Conforme dissemos, o tema da noite é dor e sofrimento, origens e superação. E o abordar desse tema veio à nossa mente pela situação em que hoje nos encontramos, no nosso orbe planetário, no nosso país, enfim, nessa fase da nossa evolução, em que a dor, podemos encaixar, o sofrimento e a aflição vivem conosco quase todos os dias. E precisamos superá-los. E para aprendermos algo a respeito disso, nada como esses excertos tirados do livro da Plenitude de nossa mentora, Joana de Ângeles, e de nosso querido Divaldo Franco, em sua psicografia. Diz-nos a mentora: o homem empenha-se afanosamente para vencer o sofrimento, que se lhe apresenta como adversário sois. Em todas as épocas, ele vem travando uma violência batalha para eximir-se a dor, em contínuas tentativas
infrutíferas, nas quais exaure as forças, o ânimo e o equilíbrio, tombando depois em mais graves aflições. A dor, porém, não é uma punição. Antes, revela-se um excelente mecanismo da vida a serviço da própria vida. A dor, fenômeno de desgaste, pelas alterações naturais da estrutura dos órgãos, à medida que a energia se altera, advém a deteriorização do invólucro material que ela vitaliza. Essa disjunção faz-se acompanhada pelas sensações desagradáveis da angústia, do desequilíbrio e da dor, conforme seja a área afetada do indivíduo. Desse modo, é inevitável a ocorrência do sofrimento na Terra e nas áreas vibratórias que circundam o planeta, nas quais se movimentam os seus habitantes. Ele, o sofrimento, faz parte da etapa evolutiva do orbe e de todos quantos aqui estagiam rumando para planos mais elevados. Isso porque, em todo processo degenerativo ou de aflição, o espírito em si mesmo é o responsável, consciente ou não. E, naturalmente, só quando ele se resolve pela harmonia interior, opera-se-lhe a conquista da paz. O sofrimento, portanto, pode e deve ser considerado uma doença da alma, que ainda se atém às sensações e opta pelas direções e ações que produzem o desequilíbrio. Pode-se dizer que o sofrimento não é imposto por Deus, claro, porque ele se constitui eleição de cada criatura, mesmo porque a sua intensidade e duração estão na razão direta da estrutura evolutiva, das resistências morais, características do seu estado espiritual. As reações de ira, de violência e rebeldia ao sofrimento mais o ampliam, pelo desencadear de novas desarmonias em áreas antes não afetadas. A resignação dinâmica, isto é, a aceitação do problema com uma atitude corajosa de o enfrentar e remover-lhe a causa, representa avançado passo para a sua solução. A resignação dinâmica. É de insuspeitável significação positiva também o equilíbrio mental e moral diante do sofrimento, o que se consegue através do treinamento, pela oração e pela meditação. Conhecer-se na condição de espírito imortal em processo evolutivo, através das experiências reencarnatórias, representa para o homem alta aquisição de valores para compreender, considerar e vencer o sofrimento, que faz parte do modus operandi de todos os seres. Pode-se dizer, portanto, que o sofrimento
E a sua presença resulta do distanciamento do amor, que lhe é o grande e eficaz antídoto. Interdependentes, o sofrimento e o amor são mecanismos de evolução. Quando um se afasta, o outro se apresenta. Indubitavelmente, conforme acentua a doutrina espírita, o homem é a síntese de suas próprias experiências, autor do seu destino, que ele elabora mediante os impositivos do determinismo e do livre-arbítrio. Os fatores que programam as condições do renascimento no corpo físico são o resultado dos atos e pensamentos das existências anteriores. Desse modo, o indivíduo é o resultado de suas atividades espirituais anteriores. Portanto, os sentimentos de natureza kármica podem se apresentar sob dois aspectos que se complementam: provação e expiação. Ambos objetivam educar ou reeducar, predispondo as criaturas ao inevitável crescimento íntimo na busca da plenitude que as aguarda. A provação é a experiência requerida ou proposta pelos guias espirituais antes do renascimento corporal do candidato, examinadas as suas probabilidades de vitória e os recursos ao seu alcance para o cometimento. Nada é imposto na provação. As expiações, todavia, são impostas, irrecusáveis, por constituírem a medicação eficaz, a cirurgia corretiva para o mal que se agravou. O encarceramento nas paresias, nas limitações orgânicas e mentais, as paralisias, as patologias congênitas sem possibilidade de reequilíbrio, certos tipos de loucuras, de cânceres, de enfermidades degenerativas, se transformam em recurso expiatório para o infrator reincidente. Ao lado das origens kármicas do sofrimento, surgem as causas atuais. Quando o homem busca, mediante a irresponsabilidade, a precipitação e a prevalência do egoísmo, que o incita à escolha do melhor para si, em detrimento do seu próximo. Essa atitude se revela em forma de emoções perturbadoras, que o aturdem nas áreas das aspirações e se condensam em formas de aflição. Na condição de enfermidade da alma, o sofrimento, para ser curado, encontra diversos meios eficazes. A cura real, porém, somente se concretizará se a terapia extirpar-lhe as causas. Enquanto não se extinguam
as suas fontes geradoras, ele se manifestará inevitavelmente. Em alguns casos, o sofrimento em si mesmo ainda é a melhor terapia para o progresso humano. Enquanto sofre, o homem menos se compromete, demorando-se em reflexão de onde partem as operações de reequilíbrio. Educar a mente, disciplinando a vontade, constitui o passo inicial para extirpar as causas atuais das aflições. Educar a mente, disciplinando a vontade. A recomendação de Jesus sobre o amor é de eficácia incontestável, por ser este sentimento gerador de valores responsáveis para a felicidade humana. O amor dulcifica o ser e incita-o às atitudes edificantes da vida. Mediante a sua vigência, pensa-se antes de tomar-se decisões, considerando-se quais são as mais compatíveis com a ética e os anseios do próprio coração, jamais desejando para o seu próximo o que não gostaria de experimentar. A cessação real do sofrimento, portanto, dá-se quando, erradicadas as suas causas, desaparecem-lhe os naturais fenômenos das consequências. Joana de Ângeles. Vamos agora iniciar alguns comentários sobre o tema dor e sofrimento, origens dessas dores, sofrimentos, das aflições e superação, como superá-los. Inicialmente, nós gostaríamos de conceituar o que é dor e sofrimento. Segundo Leo Denis, no maravilhoso livro Os Problemas do Ser, do destino e da dor, ele nos diz: tudo o que vive neste mundo, natureza, animal e homem, sofre. E, todavia, o amor é a lei do universo. E por amor foi que Deus formou os seres. E que a dor é uma lei de equilíbrio e educação. Então nós vemos essa dualidade. Deus cria por amor, no entanto, o sofrimento, todos sofremos. O que acontece? É porque a dor acontece quando nos afastamos da lei do amor. A lei de Deus, a lei natural. Complementando, a nossa mentora Joana de Ângeles nos esclarece, no que nós lemos, que a dor não é uma punição. Antes, revela-se um excelente mecanismo da vida a serviço da própria vida. E que sofrimento, portanto, pode e deve ser considerado uma doença da alma. Alma essa que ainda se atém às sensações mais grosseiras
e opta por direções e ações erradas que produzem o desequilíbrio. Haroldo Dutra nos fala muito sabiamente que, quando há sofrimento e dor, não se trata de erro e punição, e sim de decisões e consequências nossas. Sueli Caldas Schubert nos diz: a dor sobre múltiplos aspectos é o remédio supremo para as imperfeições e para as enfermidades da alma. No livro Obsessão e Desobsessão. Desse modo, a dor ou sofrimento, ou podemos incluir as aflições, se apresentam sob diversas formas. Dor física, dor moral, dor emocional, dor psicológica e até dor espiritual, no caso das obsessões mais severas. De um modo geral, os termos dor e sofrimento são usados como sinônimo. Mas um estudo mais profundo da psicologia atual nos revela que há uma diferença importante. A dor é resultante de uma experiência sensorial, emocional desagradável ou incômoda, que ocorre em vários graus de intensidade. Já o sofrimento é o grau de sensibilidade e de que nos afeta que nós damos a esse sentimento doloroso, a essa emoção dolorosa. Então, a dor atinge a todos, porém a maneira de sentir o sofrimento que ela gera varia de indivíduo para indivíduo. Uma mesma dor, de mesma intensidade, pode apresentar em dois indivíduos reações emocionais diferentes, reações de maior ou menor sofrimento. Isso vai depender da sensibilidade do indivíduo e do grau de compreensão moral que ele tem desse acontecimento doloroso em sua vida. E não é difícil de compreendermos. Por exemplo, a perda de um ente querido. Todos perdemos entes queridos. É natural. Essa vida é uma impermanência. A nossa verdadeira vida é do espírito. Nós somos imortais. E passando por essa experiência, uma hora temos que nos despedir desse corpo físico. Então, a perda de um ente querido, dependendo de como seja vista pelo indivíduo, ela pode gerar sofrimentos que se espelham em gritos, dores, desesperos e etc. Né? Ou pode, dependendo também da concepção do indivíduo, ela ser uma coisa que não gere tanto desespero, que não gere esses absolutos demonstrações, não é, de dores profundas, porque já há a compreensão de que isso deverá acontecer. Para nós espíritas, então, é muito mais fácil de compreendermos isso, uma vez que sabemos que esse nosso corpo é uma vestimenta emprestada que devolveremos ao final de um tempo que não sabemos. E, muito sabiamente, o nosso irmão Divaldo Franco nos diz: a dor é inevitável,
mas a qualidade do sofrimento é a escolha de cada um. E ela depende do grau de compreensão moral com que se enfrenta essa dificuldade. Para o melhor enfrentamento do processo doloroso, do sofrimento, devemos procurar suas origens, porque não há como curar alguma coisa sem saber a origem, né? Tossimos, temos um resfriado comum, temos um Covid, hoje temos uma tuberculose. Então, procuramos a origem e fazemos o tratamento. O mesmo se dá com a dor, ou o sofrimento, ou a aflição. Temos que procurar as origens, as causas. E no capítulo 5, maravilhoso do Evangelho segundo o Espiritismo, o nosso venerando professor Allan Kardec muito bem coloca nesse capítulo, que chama Bem-aventurados Aflitos, nos itens 4 e 5, verificamos que as dores podem ser de causas atuais dessa existência ou de causas anteriores. E surpreendentemente, nesses itens 4 e 5, ele demonstra o que é uma verdade. A maioria dos nossos sofrimentos, aflições, são causadas por nós mesmos durante esta existência corpórea. Né? Porque elas dependem de pensamentos, emoções, palavras e atos cometidos com irresponsabilidade, com precipitação e, fundamentalmente, com a prevalência do egoísmo que ainda mora em nossas almas. Isso leva a desastrosas variáveis que irão comprometer os nossos sentimentos e nos darão sofrimento. Por exemplo, um indivíduo que seja portador de alcoolismo crônico, que ingere grandes quantidades de álcool diariamente, durante todo o tempo, ele vai certamente, em mais de 70% dos casos, apresentar ao longo dos anos, em uma determinada fase, cirrose hepática. E ele continuando a ingerir álcool com a cirrose hepática, ele, em 80% dos casos, será acometido de um câncer de fígado. Então, esse câncer de fígado que aparecia como dor ou aflição não dependeu de nenhuma causa anterior, de nenhum débito do passado. Agora mesmo, ele foi perpetrado por nós. Igualmente, se nós nos deixamos tomar pela violência, somos agredidos e revidamos ou agredimos, e isso gera uma lesão corporal em alguém, levando até a morte, a responsabilidade do sofrimento que passaremos é desta reencarnação e de causas atuais da nossa existência. Já quando nós olhamos o nosso sofrimento e a nossa dor e não achamos nada nas causas atuais da nossa vida, não identificamos nada que possa gerar aquilo, né? Certamente essas repercussões vêm de existências de reencarnações anteriores. Por quê? As nossas reencarnações, a Yasmin Madeira fala muito bem falado, são solidárias. Elas são aneladas, encadeadas umas com as outras. Não são independentes. São histórias que se completam a cada página reencarnatória do grande livro da nossa existência imortal. Então, em determinadas existências, nas existências que viemos, dependendo do que praticamos, iremos ter a repercussão, né? Que não sanadas até o fim dessa existência corporal, estarão marcadas no nosso perispírito. É o que o nosso querido Haroldo Dutra Dias diz numa palestra nos Estados Unidos,
sobre marcas e consequências. E é muito linda a imagem dele, porque quando ele fala marcas, quando cometemos algo infeliz, quando cometemos algo que venha a trazer infelicidade a alguém, nós estamos colocando uma marca em nós e naquele a quem prejudicamos. Essa marca é uma vibração que fica condensada e gravada no corpo mental do nosso perispírito, que é que abriga toda a memória de todas as nossas reencarnações. E esta marca só será apagada a consequência disso quando nós realizarmos a nossa reparação. Sim, porque a sequência da nossa vida é a seguinte. Vivemos a existência, logramos o plano espiritual, voltamos à pátria espiritual e olhamos o que fizemos. Passa-se o vídeo da nossa vida. E ali estão gravados os nossos atos, mas os nossos pensamentos, as nossas emoções, as nossas palavras, né? E ao fim, ao chegarmos ao plano espiritual, se tivermos ações infelizes, elas estarão lá. E ao vermos os nossos erros, quais são os sentimentos que temos? É algo que eu acho, que eu gosto muito de falar, porque eu acho muito importante. Ao verificarmos no plano espiritual o nosso erro, o que nos vem? O remorso. A dor. O remorso. E essa dor se prolonga até que aconteça um fato importantíssimo, que é o arrependimento. Quando você chega no arrependimento, diferente de outras crenças, você não está salvo. Mas você está às portas da reparação. E essa reparação se dará numa nova existência em que você virá apagar aquelas marcas e consequências dos seus atos, das coisas infelizes que você perpetrou. Então, dentro dessa visão de que o sofrimento possa vir das causas também anteriores, a realidade é que o sofrimento, a dor e a aflição são realidades nossas. E uma coisa importantíssima para nós, sabendo as causas, como acabamos de ver, irmos à superação dessa dor, do sofrimento, há uma coisa que Joana de Angelis nos diz que é fundamental, que se chama resignação dinâmica. O que é resignação dinâmica? Palavra para não esquecermos. Resignação dinâmica é a aceitação do problema, da dor, da aflição, com uma atitude corajosa, enfrentando-a e desejando remover a causa daquilo que está acontecendo. Auxiliam essa aceitação, essa remoção da causa, o equilíbrio mental e moral para se enfrentar o sofrimento. E isso se consegue mediante uma série de atitudes em que a oração é fundamental para o nosso equilíbrio, nós sabemos, e a meditação, pausar para pensar no que aconteceu e como superaremos. Com o conhecimento da doutrina espírita, estamos mais preparados para compreender a necessidade da aceitação e enfrentamento das dores, sofrimentos e aflições, para que se faça aquele processo de reparação das nossas faltas e consigamos a nossa evolução espiritual. E por último, resumindo, nós temos aqui, resumidamente, umas propostas para superação. Simples. São seis. Fácil. Primeiro, educar a mente, disciplinando a vontade.
uma mente deseducada em que pensamentos, emoções, palavras e atos estão sem educação, vão resultar numa vontade errônea. Educar a mente, disciplinando vontades. Segundo, conhecer-se, aceitar-se como espírito imortal em processo evolutivo. Sim, eu errei, eu fiz, é um processo evolutivo, essa dor está comigo, e como diz Joana de Ângeles, na plenitude, e repete nossa irmã no livro Autocura, a pergunta fantástica é: o que esta dor? O que este sofrimento? Ou o que esta aflição está querendo me ensinar? Está tentando me ensinar? E aí nós iremos combater a causa e vencer. Assumir a resignação ativa, que acabamos de falar. Fazer uso constante da oração e da meditação, buscando harmonia interior. Praticar o amor. O amor. Aquele exemplificado por Jesus, que dulcifica o ser e o leva sempre a atitudes edificantes. Por outro lado, a resignação ativa, o nome diz, ativa. E o que faremos para ativar? Fazer e procurar fazer o bem sempre. Procurar oportunidades. Não basta, ah, quero fazer o bem. Estou esperando uma oportunidade chegar, alguém me pedir auxílio. Alguém... Não. Procurar diariamente a oportunidade de fazer o bem. Então, como é que se procura isso? Nós temos tempo? Vamos procurar um voluntariado. Seja em que área for, porque a necessidade é enorme de irmãos mais infelizes e necessitados que nós. Segundo, nas casas espíritas, o trabalho dos passes é fundamental. E todos nós, com certo treinamento e conhecimento, podemos aplicar os passes, que são magníficas e poderosas forças que infundimos, que os espíritos infundem nos nossos irmãos através de nós. E o fundamental, em nossos pensamentos, sempre a caridade. Caridade material, espiritual, da palavra, do carinho, da emoção. Porque caridade é amor em ação. Que assim seja. Bênçãos de Jesus para todos nós.